bem? Eu sou a Milene Marzola, arquiteta do Estúdio M2, e hoje eu tô aqui no meio da bagunça para mostrar para vocês como que ficou e como vai ficar, na verdade, o projeto de um apartamento estúdio de 34 metros quadrados. E sim, gente, eu tô gravando no meio da obra, com a obra em andamento, mas o Jonathan vai colocar aqui algumas imagens para vocês de como estava esse apartamento antes de começar. E eu vou explicar para vocês os processos, o que foi feito até agora e como vai ser esse projeto. Explicar alguns detalhes dele também, tá bom? Esse apartamento estúdio tem 34 metros quadrados. Ele tinha, no início, vocês vão ver a foto. Põe aqui, Jonathan, a fotinha de antes. Ele era dividido, então a gente tinha a sala e a cozinha, que era nesse espaço aqui, e aqui a gente tinha o dormitório separado. Essa parte aqui, que já tá fechada, no caso era o acesso do banheiro, que nós invertemos, com a porta aqui deste lado. Então, eu vou explicar para vocês um pouquinho como é o projeto, para vocês entenderem o que foi pensado, a necessidade do cliente, e mostrar aqui as imagens 3D que vocês estão amando no meu Instagram e pediram tanto para fazer um vídeo desse apartamento. Então, o Jonathan vai colocar aqui o layout para vocês e eu vou explicar um pouquinho. A planta de layout, como ela era antes, então, ó, mais simples, só para vocês entenderem como o apartamento era dividido. A varanda era dividida, o dormitório, sempre com uma divisão. Apartamento estúdio, ao meu ver, não tem que ter parede, ele tem que ser integrado, por isso que é um estúdio. Então vamos lá, essa é a planta anterior, quando a gente começou a fazer o projeto, e essa é o projeto, né? Que a gente desenvolveu. Então vamos lá que eu vou explicar para vocês. Entrando no apartamento, nós temos na lateral esquerda a adega com o armário superior. Por quê? Eu não queria fechar essa parede inteira de armário, né? Que ia ficar bonito. Então eu coloquei o armário superior e na parte de baixo, vocês vão ver nas imagens 3D, que tem uma lareira, que foi um dos desejos do cliente. Então, calma lá que eu vou mostrar. Então a gente tem aí meio que uma entrada junto com a sala de televisão, a divisão, esse móvel maravilhoso que a gente criou, desenvolveu, com uma mesinha retrátil, a TV em tudo. Eu sempre uso essa TV nos estúdios, justamente pela facilidade que você tem de rotacionar a televisão e você assistir todos os ângulos que você quiser. Então, esse mesmo móvel, ele faz uma continuidade no dormitório, para uma mesinha, para um escritório, que também faz uma continuidade para mais uma marcenaria que foi desenvolvida para a cabeceira e para um armário superior que vocês vão ver aqui no 3D. Então, essa é a parte interna. A varanda está sim integrada com o resto do ambiente. E a copa, que antes era dentro do apartamento, foi para fora. Então, agora a gente tem a parte da cozinha um pouco mais separada, né? Eu não acho muito interessante, eu me lembro, a cozinha ficar interna, porque já é pequeno. A gente vai colocar uma cozinha ali, então a gente tem que pensar bem. Nesse caso, o cliente aceitou e adorou a ideia de colocar a cozinha aqui para fora. Temos o espaço também de uma mesa, se ele quiser, apesar de que ele já tem a mesinha retrátil no móvel que divide a sala e o dormitório. E no final ali, porque esse layout nos ajuda, né? Com esse ângulo que tem a varanda. Então a gente precisou pensar em uma solução no cantinho onde ia ficar a máquina de ar-condicionado. Foi meio que uma novela, depois eu explico pra vocês. O banheiro, realmente a gente não mexeu, trocamos todos os revestimentos, só mudamos mesmo a porta. Então agora vamos explicar o projeto 3D, né? As cores, que muitas pessoas me perguntaram que cor que é essa, pelo amor de Deus, que amadeirado é esse? Então vou explicar pra vocês agora. Eu tô aqui com a minha colinha e o Jonathan, deixa eu vir pra cá, vai colocar as imagens aqui enquanto eu vou explicando, tá bom? Essa primeira imagem a gente consegue ver bem uma vista da varanda pra dentro do apartamento. Então nós temos a porta de entrada, a adega logo na lateral, o móvel com a TV que divide a sala de TV do dormitório, e aí a gente consegue ver bem como essa peça faz uma continuidade no dormitório, né, na mesinha de escritório, e que também ela junta com o painel ripado que a gente vai fazer de cabeceira, tá? Em cima nós temos prateleiras, muita decoração, tem umas cores elegantes, sóbrio, tá? Então a gente está usando preto, um amadeirado mais claro, iluminação indireta aqui no ripadinho, como vocês estão vendo, que vai ficar incrível, gente. O revestimento preto tá aqui, que muitas pessoas perguntaram de onde é, o que ele é, depois eu vou mostrar, mas eu vou explicar um pouco mais do 3D, tá bom? Nessa segunda
imagem, agora é uma imagem só do dormitório, para vocês entenderem. Como que tá a mesinha do escritório, para eles poderem trabalhar. Uma mesa de cabeceira, a cama, o painel ripado como cabeceira, fita de LED, iluminação indireta e um armário superior. Sim, apartamento estúdio, a gente precisa combinar todos os cantinhos. Então essa foi uma solução muito boa e ele vai ficar com bastante armário. Calma que você já vai ver o armário que tá ali mais perto da porta, tá? Nessa imagem a gente consegue ver um pouquinho aqui da varanda, que a gente vai ter também um aparadorzinho para ficar os dois banquinhos da mesa retrátil. Que eu acho que aqui na obra, por uns imprevistos, quem acompanhou o story sabe, a gente teve que mudar. Essa terceira imagem a gente consegue ver um pouquinho mais da sala, né? Uma visão do dormitório para dentro do apartamento. Então a gente tem um sofá baixo, pequenininho, não é um sofá grande, não é um sofá imponente, ele tem que ser um pouco mais simples mesmo, mais elegante no meu ponto de vista. Eu gosto desses sofás mais simples. E ó, a gente consegue ver o móvel superior, tá vendo? Que vai ficar ao lado da porta de entrada, também com uma fita de LED e um revestimento preto que todo mundo gostou ali embaixo. E olha só essa próxima imagem, que maravilhosa! Dá pra gente ver bem a lareira? Vocês estão vendo a lareira? Gente? Pensa numa dor de cabeça que eu tô pra fazer essa peça aí, tá? O meu negócio é pra dar trabalho mesmo. Então, tá sendo feita toda uma estrutura para poder encaixar isso. A gente tá pensando também, porque a lareira, no caso, ela é ecológica, mas ela vai esquentar um pouquinho, né? Então a gente tem que ter cuidado, se não vai estragar o móvel, se não vai empenar. O porcelanato, ele aguenta calor, então a gente só tá vendo como que vai ser tudo isso instalado. E depois eu vou ver se vocês quiserem fazer um vídeo, escreve aqui, se vocês vão achar interessante eu fazer um vídeo sobre isso, explicando como que a gente vai, a solução que a gente tá pensando aqui, tá bom? Então é isso, a gente consegue ver como tá elegante a parte da adega, a continuidade do móvel. É muito importante ter essa continuidade também. Tem fita de LED, tem um revestimento preto, fazendo a combinação tanto no escritório como aqui. E na cozinha também, que vocês vão ver agora. Nessa próxima imagem vocês conseguem ver toda a cozinha. Olha que coisa maravilhosa. Essa cor, esse cinza chumbo, tá muito lindo. É o cinza chumbo, né? A cozinha tá com o mesmo cinza que a gente tem dentro do apartamento, não tem amadeirado, ela tem as bancadas em quartzo em cinza escuro também, que a gente chama de urbano, não, mas pode ser urbano. E tá muito maravilhoso, gente. Olha essa cozinha, como ela tá elegante. Esse projeto tá muito elegante. Eu me apego nesse. Agora eu vou falar um pouquinho do banheiro. Olha essa imagem. Tem de escuro aqui dentro do apartamento, de tons mais sóbrios, no banheiro a gente trouxe um revestimento ripado e um revestimento branco, tá? No caso desse revestimento branco, ele é exatamente o mesmo do preto, só que cada um com uma cor, mas ele é o mesmo. Ele é marmorizado, ele é lindo, bem trabalhado, elegantérrimo, né? E essa combinação aqui tá muito linda. Eu não tinha como trabalhar um banheiro escuro, porque ele é pequenininho. Então eu só deixei mesmo o mesmo material nas bancadas, que no caso é o quartzo. Tanto na bancada do banheiro, cozinha e nicho dentro do box, tá bom? Ah! Olha essa iluminação. Pensa numa iluminação diferente que tá nesse banheiro. Uma iluminação indireta é muito mais confortável, tá? E também a gente não fica com aquela luz que faz sombra no rosto das pessoas. Então isso aí também ajuda bastante, tá? Vou fazer um tour aqui pelo apartamento, mostrando como que tá, o que a gente já fez. E também contar uma historinha, quem me acompanhou nos stories viu que teve um cano furado aqui. Mas calma que eu vou explicar já já. E também mostrar os revestimentos que vocês tanto me pediram. Então, pessoal, aqui é a porta de entrada. Aqui, como eu falei, era a porta do banheiro, que você tinha acesso pelo dormitório. E nós colocamos ela agora aqui. Então, ela vai ficar virada pra sala, tá bom? Aqui não tem luz no caso, mas já dá pra vocês terem uma noção, ó, de como que tá o revestimento, o piso e as paredes, ó. Esse aqui é o revestimento ripado, ó, maravilhoso, ele é 3D sim, tá? Quem me perguntou. Aqui nós vamos ter um toalheiro térmico, por isso que a gente precisava dessa tomada. O nicho já instalado, baguetes já instaladas. Gente, por que a baguete não é da mesma cor da bancada? Porque o piso é branco, ia ficar um pouquinho esquisito. Optamos pelo branquinho mesmo para ficar mais harmônico, tá?
Aqui a gente vai pintar e vai ter um espelho gigante. Olha a sanca da iluminação que maravilhosa. Já tá feita, tá? E a nossa bancada aqui, ó, em quartzo, vulcano, que ele é escuro. Vou mostrar ali na cozinha melhor pra vocês. Nesse canto aqui, onde vai ficar a adega, aqui vai ficar o armário superior. E aqui a gente vai fazer um nicho revestido de porcelanato com a lareira ecológica aqui embaixo. Então ainda estamos avaliando como vamos fazer e eu mostro pra vocês depois. Aqui, ó, o revestimento escuro. Ele é o Onis, se não me engano. Ó, eu vou pôr aqui pra vocês depois, tá? Ele é da Portinari. Ele é maravilhoso. Dá pra ver as manchas que ele tem? Em cinza, em preto. Gente, ele é muito lindo. Vocês fazem ideia, isso aqui pessoalmente é muito mais bonito. E aqui é o branco, ó. Dá pra ver que eles têm as mesmas manchas, assim, ele é bem manchadinho também. Mas é outro tom. E ele é lindo. Os dois são da Portinari. Eu vou pedir pro Jonathan colocar. Põe aqui, Jonathan! O nome certinho deles pra quem me perguntou, tá bom? Aqui nós vamos ter o móvel com a TV em tubo, ó. As fiações já estão aqui. Então ele vai fazer essa divisão sala e dormitório. Aqui temos as tomadinhas já pra mesinha, pra bancada, que vai ser o escritório. Aqui nós temos o nicho do banheiro. No caso a gente aproveita o máximo de espaço possível. Aqui em cima a gente vai colocar uma faixa desse revestimento. E vai ficar muito lindo, com uma prateleira em cima com fita de LED para iluminar. Tem uns 3Ds ali também, para o pessoal da obra entender. E esse aqui são os rabiscos que a gente estava estudando para a lareira. Enfim, a mesinha vai encostar em um painel ripado aqui, ó, que vai servir de cabeceira. E aqui em cima teremos um outro armário. Aqui é máquina de ar-condicionado, que também vai ter uma prateleira para dar uma disfarçada nele. Sim, temos tudo integrado, nivelamos a varanda, olha, nivelamos, ó, tá vendo? É o mesmo nível. Vamos vir com o piso vinílico que já está ali, vamos vir com o piso vinílico em todo o apartamento, inclusive nesse forro, hein? Inclusive no forro aqui da varanda. Pensa se não vai ser um projeto diferente. E esse lado aqui é o lado da cozinha. Também já está, ó, com o vão do cooktop pronto. Vamos mexer nessa tubulação. A cuba já está aqui, linda, maravilhosa. E olha esse quartzo, gente. É a coisa mais linda. Eu não sei se dá pra ver no vídeo, mas ele é muito maravilhoso. Quartzo normalmente, gente, não brilha muito, tá? Ele tem um leve brilho, diferente do primer, que brilha muito mais, por exemplo. E não é indicado você usar primer na área da cozinha. Então aqui a gente tem o quartzo escuro, que super combina com o revestimento. E esse revestimento preto, ele vai fazer uma faixa aqui, tá? Ele vai fazer uma faixa. Aqui a gente vai ter um armário enorme. O micro-ondas. Muitas pessoas perguntaram, nossa, esse apartamento tem micro-ondas. Tem sim, ele vai ficar escondido aqui dentro. Sempre que dá pra esconder, eu acho muito melhor, muito mais válido, tá bom? Um probleminha de projeto, desafio, que a gente teve aqui. Eu queria máquina de ar-condicionado aqui em cima para esconder na marcenaria, mas a máquina tem que jogar o ar quente para fora. A gente ia ter uma veneziana aqui que não está prevista no desenho do condomínio, enfim. Então optamos por deixar ela nesse espacinho mesmo, que é o que o condomínio liberou. E aqui a gente vai ter então uma mesinha que vai fazer um L, na verdade, tá? Vai fazer um Lzinho, ao invés de ter só uma bancada simples como vocês viram no 3D. Vai ficar lindo de qualquer forma. Mas eu queria o ar-condicionado escondido, assim como eu gosto de esconder até o micro-ondas. Eu vou colocar aqui depois para vocês verem os vídeos do Instagram do que aconteceu aqui. São alguns pontos que acontecem na obra. Primeiro, uma tubulação que a gente não esperava. Na verdade, essa que eu não esperava por essa. Que a gente teve que fazer um caixote. Não era para ter esse caixote aqui, mas tudo bem, ele vai ficar disfarçado, a gente vai resolver. Quando o rapaz estava fazendo a furação para a estrutura do forro, ele pegou um cano. Ele pegou um cano preto, né? E do cano saiu água. E eu fiquei desesperada, obviamente, porque não sabia o que estava acontecendo. Na verdade, era uma tubulação de elétrica que tinha água. Aí ficou um pouco difícil na minha cabeça de entender, assim, um cano de elétrica que tem água. E o que a gente faz? Chama encanador? Chama eletricista? Porque ficou um pouquinho difícil aqui. Vou mostrar pra vocês os stories. Pra gente colocar o forro de gesso, precisa fazer os furos na laje pra furar e trazer a estrutura dele todo pra baixo.
E aí aqui, a gente não, assim, na planta de hidráulica não mostrava absolutamente nada, nenhum problema, não passava nenhum cano aqui. Mas quando a gente furou, saiu água. E aí eu falei, bateu um mini infarto aqui. E eu falei, como assim? Chamei a manutenção para me ajudar. Realmente, é uma tubulação de passagem elétrica. E a água que saiu, não sei se vai dar pra ver, vamos ver, saiu uma água com ferrugem. Ou seja, é um cano que a construtora deixou aí. E entrou água de alguma forma. E ainda bem que, de uma certa forma, a gente encontrou, porque isso, sei lá, no futuro poderia vir a dar um vazamento mesmo. Então, já tiramos a água e agora é só fechar e continuar o nosso serviço do forro. Então é isso, pessoal. Mostrei pra vocês aqui todo o projeto, tudo que foi pensado, os desafios que nós temos às vezes na hora de projetar. Às vezes a gente projeta uma coisa, mas quando a gente começa a quebrar, a gente vê que tem alguns imprevistos. Então acontece, a gente precisa resolver da melhor forma possível, tá bom? Né? Às vezes porque a gente tem um arquiteto que a obra não tem problema. Às vezes acontece e a gente precisa resolver. O importante é isso, tá bom? Então espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Curte, compartilha, me segue lá no Instagram se você não me segue ainda, se inscreve aqui no canal. Muitas pessoas assistem os meus vídeos e não se inscrevem, então vamos ajudar, tá bom? Então é isso, um beijo e até o próximo vídeo.